No. Olha os negros no time ali, pá. Na cara. Encame. Tomou. Eu vou top. Deixa que eu vou pro top, que eu quero ver uma coisa com esse bicho. Deixa que eu vou. Olha os creep voando tudo pro canto, é. Lovely days. Olha isso. Tipo, como levar a torre? Opa, cara, tudo bom com você? Com o senhor? Encame. Você vai tomar ou a torre vai tomar? Ah, a torre. Ah, tá, você prefere a torre. Ok. Não tem problema, não. E aí, cara? Tudo beleza com você? Tudo belezinha com você, senhor? Morreu! Morreu! Mano, eu já sou expert com o Garrosh. O nego vai me fazer uma porra dessa, mano. Eu sou expert em levar pessoas pra torre, mano. Aí, ó, a torre aqui, ó. Ah, não! Ah, não conseguiu me achar. Ah, não conseguiu me achar. Tá, eu quero pegar esse aqui. Que eu acho que o dano dessa bomba tá baixo. O que, que esse cara tá fazendo? Levou a torre, levou. Tá. Como fazer o time adversário não pegar o tributo? By Junkrat. Certo? Vamos lá. Boa. Bam, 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 bam. Nope. Cara, é só pegar o tributo, cara. É só pegar o tributo. Você chega e pega o tributo aqui. Boa. Ui! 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 Cara, o foda é que a trap não dá pra matar, tá ligado? Isso é meio foda. Ui! Opa, cara, tudo bom? Cara, ela não vai pegar, fica tranquilo. Quer dizer, agora vai. Ou não! Opa, tomou ali, ó. Não, fica tranquilo. Isso, vem pra cá, tia. Isso. Mega! Ó, vamos levar a torre? Vamos. Mano. Ui! Bam, bam, baga, bam, bam, baga, bam, bam. Opa, cara. Chega aí, velho. Olha lá. Tá. Isso aqui é pra fazer a trap ficar maior, não. Tá, vamos pegar isso aqui, velho. Dá pra dar visão com isso aqui. Isso. Nossa, olha o tamanho dessa porra, velho. Ui! Que isso? Que isso? Que isso?
Não. Tem que colocar a trap ali. Opa, cara. Ui! Ih, tá puta. Não! Nossa, tá brava mesmo, tia, você viu? Pegou lendário, nice. Tá brava mesmo, tia. Não sei por que não. Só porque eu estou destruindo o seu time inteiro? É só porque eu... Fala assim, sim, Ricardo, é porque eu estou destruindo... Não, deixa o Kael'thas ali, cara. Cara, se eu não morro pra aquela vala, ela vai morrer, mano. Esse é o pior, sabe? Vai, vai. Vai, eles não estão vendo. Agora ela tá vendo. Né? Isso, já voa pra lá. Isso, toma na cara. Não vou lá, não. Tá, eu vou pegar esse, sendo que é o pior ultimate, na teoria. A gente vai pegar. Aí a gente vai pegar mesmo, porque foda-se. Tô com pressa, não. Vamos pedir pra eles saírem ali? Cara, sério que você não viu? Ó. Nossa, os golems voando, mano. Olha os negros ali. Good sequences, survival likely. Opa, opa, ele pegou o quê? Ele pegou o míssil, né? Ele tá com cara de que pega o míssil. Ele tá com cara da modinha. Não, meu garoto. Assou! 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 Nossa, tomou na cara já. Nossa, tia. Tá, deixa quieto. Vambora. Opa, pegou uma bombinha ali. Play. Bombinha ali, play. Tomou na cara, tomou nas costas. Moleu. Sim, o ataque tático dele é Daniel. Sim, gente, desculpa que eu tô owning. Nossa, olha essa trap, mano. Como é que é? Não, isso aqui eu não quero, não. Desculpa, cara. Cabeça. Eu arregacei. Não sei vocês, mas eu arregacei. Vem no grupo fechado que o Ricardo mata. E se a gente fizer isso aqui que tem no Overwatch? Será que isso aqui funciona igual Overwatch? Não vai funcionar muito certo, não. Ah, funciona sim, porque eu jogo o cara pra trás. Opa, vala. Ei, play. Vai, continua. Não! Toma na cara.
Não. Valeu. Ah, tá. Isso aqui eu quero. Ah, vamos pegar isso aqui. Vamos testar isso aqui. Fazer a trap do Overwatch pra ver se funciona. Funciona. Não. Não é assim que funciona a vida. Ei! É, tia, tá atirando? Nossa, nego ainda pegaram. Nossa, imagina que fica plim, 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 plim. Qual que é isso aqui que vem? Aqui, joga pra trás. Ah, não. Vai. Nossa. Encamei! Falhou. Que isso? Não! Não! Nossa, mas foi dobro. Nossa, triple! Essa vala que tá putinha. Vai, isso. Isso, vai, mata ela, mata, mata. Não, não vai dar, não vai dar, não vai dar. Tudo acontece, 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 acontece. Ó, pesaço com essa porra das bolinhas. Quem é Counter Junkrat? É a Blizzard que vai nerfar. Fiz 90k hoje. Tá fácil fazer gold no... Oi? Ah, no WoW, é. Hero Damage? Ah. É, ele tá bem interessante, assim. Eu acho que ele tá mais... Eu acho que ele tá mais chato do que, tipo... Nossa, que dano gigante que ele tá dando. Não sei não. Eu assisti algumas streams aí, não achei, e algumas eu não achei muita coisa. Não sei. Só assistindo, só vendo mais pra... Nossa, por verdade, eles não podem pegar o boss, né? Eu jogo isso pra longe. Pode crer. Pega o boss aí, cara. Não, você tá tirando. Não. Tu nunca vai poder canalizar o... Então, até aí, a Chrome é quase isso. Mas a questão é que o... É porque não é só... Eu acho que em questão de, tipo, Hero League, essas coisas, eu acho que ele vai ser bem escroto. Mas o profissional eu não acho que não. Porque é só você pular nele e matar ele, entendeu? Só aspas, né? Só. Bota aspas nisso aí. Mas... Não sei, eu achei ele bem frágilzinho. De novo. Não dá pra saber porque, né? Mas que ele é dos últimos que saiu o mais interessante. Ah, sem sombra de... Isso que eu achei o pior. Isso que eu achei o pior. Tipo, deixa eu levar a torre aqui, só um minuto. Aqui. E aí, cara? Beleza pra vocês? Não, tá vendo? Isso é escroto. Não! Ah, deixa o boss ali. Ai! Agora, esse Zujin novo também tá bem interessante, viu? Não sei se vocês viram ou não, porque... Não é por nada, não. O bichinho tá meio treta, hein? Ui. Vamos ver. Mas ele ainda... Sim. O escape que é também o... Ah, ele tomou stun. Ah. Então, não, é, não dá pra saber. Tipo, agora quando sai é assim, entendeu? Mas tem que ver, porque... Com tipo Genji, esses nego aí por aí, mas. Quem faltou do nosso time? Cara, o bot apareceu, mano, mas o Greymane não, coitado.